São mais de 1000 os alunos da Universidade do Porto que vão correr mundo no próximo ano. Em rigor serão 1127 os estudantes a quem o programa Erasmus permite um semestre de intercâmbio académico em 39 universidades no estrangeiro. Os alunos portugueses procuram países fora da Europa cada vez mais e na hora da partida dizem acreditar em duas coisas, que a experiência os fará crescer e que podem abrir portas para o mercado de trabalho. Diana Queiroz, quarto ano de arquitetura, brinda aos 6 meses de programa Erasmus que vai cumprir na Universidade Autónoma da Cidade do México, juntamente com outros 2 estudantes da Universidade do Porto. Tratando-se de uma sociedade completamente diferente em termos de questões de escala da cidade, do urbanismo e da própria arquitetura, é esse o maior desafio e tentar apreender o máximo possível para depois um dia poder conseguir aglutinar várias, a Europa com a América Latina. André Sousa, finalista de Engenharia Mecânica, arrisca, juntamente com 4 outros colegas, uma língua que nem sequer conhece para estudar em Pequim, na China. A Universidade é Beijing Institute of Technology. Relativamente à engenharia, é um dos melhores institutos da China. Espero trazer uma grande experiência cultural, espero também trazer uma boa experiência a nível de ensino, contactar com pessoas diferentes, arranjar novos contactos. À procura de oportunidades e de um abrir de portas, vai também Marta Ferreira, aluna do 3º ano de Engenharia Mecânica, que viu no Brasil e na familiaridade da língua uma ponte para enfrentar o receio do desconhecido. Eu vou entusiasmada, mas vou também pensar um bocado no futuro, ver, tentar conhecer empresas, ver um bocado, porque aqui em Portugal as coisas não estão muito fáceis e então uma maneira de criar contactos para possivelmente mais tarde, quando acabar o curso, pensarem em ir para fora. Com ela vai o amigo de curso, João Silva. Na Europa, por exemplo, com a minha média, não dava para ir logo para o sítio que eu escolhia. Então preferi ir para o Brasil, que aí já conseguia ir facilmente. Qual é que era a média? 12. Este ano são 1127 os alunos da Universidade do Porto que vão estudar em universidades estrangeiras durante um semestre. 39 países estão no leque das escolhas destes estudantes. A maioria continua a optar por universidades europeias, mas são cada vez mais os destinos improváveis procurados pelos universitários portugueses. É o caso da China, da Argentina, do México, da Tailândia, de Taiwan ou até mesmo do Uruguai. Uma dinâmica de intercâmbios com retorno para ambas as partes. Os nossos estudantes normalmente são muito bem aceitos nos lugares para onde vão, o que significa que há uma boa formação na Universidade do Porto. Por outro lado, eles conhecem estudantes de outros países e incentivam-nos a vir para Portugal. Também são nossos embaixadores fora de Portugal, fora da Universidade do Porto. Um vai e volta, uma experiência de vida e um amadurecimento pessoal e profissional que todos querem aproveitar em pleno.